Jogador do mês, isso mesmo, hein? Mesmo o time tendo resultados ruins nos últimos jogos, a gente teve um mês bom e a gente ganha mais uma premiação individual importante, né? Nossa estante tá cheia de premiação individual porque a gente tem feito a nossa parte. Agora é o seguinte, amigos. Tudo ou nada para nossa temporada, que podemos dizer que foi bem abaixo do City. Ainda mais se a gente comparar com o City da vida real, né? Que, por exemplo, a última temporada os caras ganharam Tríplice Coroa, Premier League, uma Copa lá da Inglaterra e a Liga dos Campeões, né? Os caras, mano, destruíram e ainda vão disputar o Mundial logo mais aí, agora em dezembro. O negócio é o seguinte, né? Olhando aqui o nosso jogo, o primeiro jogo a gente perdeu de 4-2. Foi um jogo aí, mano, maluco. A gente tava perdendo 2-0, empatamos e o PSG foi lá e meteu mais 2 e acabou 4-2, né? Na fase de grupos, a gente passou em primeiro. Nosso grupo com 13 pontos foi o grupo do Borussia Dortmund, outro time que tá aí indo pra final. Já o PSG ficou em segundo no seu grupo. Teve 2 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. O problema é que no jogo passado, esse carinha ali brilhou muito, o Mbappé. Inclusive, ele já foi ali pra segundo lugar na artilharia com 8 gols. Ele marcou um hat-trick contra o City. Ele brilhou demais. E o Dembélé deu um hat-trick de assistências. Então, ó, os dois aí realmente tendo atuações memoráveis e importantes na Champions League. Amigos, não tem escapatória. A gente pediu pra descansar no jogo passado. Se você não assistiu, saí na metade da partida, mais ou menos. E olha como tá o time. O time tá muito cansado. Mesmo saindo aí na metade da partida passada, a gente tá ainda cansado, mas um pouco menos que outros jogadores aí do time. Não tem o que fazer, o jogo vai ser lá no estádio do PSG. É partir pra guerra, amigos. Vambora. Agora se liga nessa dica que eu vou dar pra vocês. Talvez você esteja passando problemas com seu navegador ou seu navegador é meio chato. Cara, dá uma olhadinha aqui no Opera. Ele é sensacional. Primeiro, pra começar, ele tem essa barra lateral aqui, ó, que é incrível. Por exemplo, você pode botar alguns atalhos que vai facilitar muito a sua navegação. Eu quero, por exemplo, ficar mexendo no Instagram enquanto eu estou pesquisando sobre o Vasco. Sim, você pode fazer isso. Simples e fácil. Ah, mas eu gosto de ficar no Discord. Você pode botar também o seu Discord. Dá pra botar várias coisas aqui simples e fácil e você consegue ter essa visão incrível. Fazendo uma coisa aqui e deixando seu Instagram ou o que você quiser aberto do outro lado. Tem também aqui uma integração com a Twitch. Então, por exemplo, você pode fazer login na sua conta, ficar assistindo o seu streamer favorito enquanto você navega na internet, tranquilamente também. Bem da hora. Tem também essa função aqui que você consegue dar uma olhadinha o que tá rolando no seu PC. Dá pra limitar CPU, memória e até internet, caso você precise. Mas com certeza essa aqui é a função mais legal. Você pode instalar mod no seu navegador. O Opera, no caso. Então, por exemplo, ele já tem algumas sugestões aqui, mas olha só, vem aqui na loja e aqui você tem uma infinidade de coisas. Eu vou botar aqui futebol, porque é o nosso mundo. Você instala e é rapidinho. O seu navegador se transforma na hora. Notem que mudou a cor, e não só isso. Se eu abro uma aba aqui, vamos dizer assim, inicial, se liga. Tem um sonzinho no fundo, fica mostrando imagens aqui de futebol. Quando você vai digitar alguma coisa, também tem um sonzinho. E inclusive você pode personalizar esse mod já pronto. Tirando a música de fundo, tirando o som do teclado, plano de fundo, tirando o som do navegador. Enfim, você consegue desabilitar ou então deixar as coisas direitinho aqui como ele vem. Ah, Lucas, mas eu queria um mod de outra coisa, não de futebol. Bom, aí você vai na loja e pesquisa o que você quiser. Olha a quantidade de mods que tem aqui, mano. Tem muita coisa mesmo. Outra função super interessante, você tá no YouTube assistindo o seu vídeo aí, e aí você quer fazer outra coisa e continuar assistindo o vídeo. Ele tem a função aqui, ó, Picture in Picture, e pronto. Você pode ficar navegando enquanto fica rolando o vídeo aqui embaixo. Bom, eu vou deixar o link aqui na descrição e no primeiro comentário fixo para vocês baixarem. Lembrando que é de graça, então você pode baixar e testar. Se curtir, você fica com ele, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, dá uma olhadinha aqui no link na descrição e no comentário fixo. Também dá aquela forcinha pro canal, eles são parceiros aqui, então se vocês baixarem, vai dar aquele help gigantesco. E começa a partida, sai com ela o PSG. Atenção total, hein? O City hoje não pode errar, mano. Não pode. Ó, o PSG já vem tocando a bola. Que isso, os caras não erram. Dembélé bateu, que isso, no primeiro minuto de jogo. Quase que o PSG já faz 1-0. Paris Saint-Germain. Escanteio. Manchester City. É mata-mata. Chave. O jogo de ida já foi. Os visitantes não conseguiram. Olha o Rudiger, tocou o Mbappé, driblou, bateu. Ederson de novo, mano. 4 minutos de jogo. Impressionante do PSG. Tem que levar o jogo a sério, independentemente do. Boa, boa, dominou, botou no chão. Ele pode salvar. Se manda, Rodrigo, sai daí, vai, puxa pro meio, Rodrigo. A gente vai levando na arrancada.
Se manda o Lucas. Se manda o Lucas. Bateu! Gol! Se tem alguém que pode mudar o rumo da partida, é ele. O camisa 10 arranca. Tudo começa com a... E aí ninguém conseguiu parar o homem, nem o Donnarumma. E cara, foi a queima-roupa. Esse é o nosso jogo, porque vocês viram, né? O PSG já veio com uma pressão ali impossível. Então a gente tem que ficar prontinho pro contra-ataque. E a gente tem que tirar a diferença de mais um gol ainda. O PSG chega fácil no ataque, com dois toquezinhos já estão lá. Dembélé chutou. Rapaz, que massacre, Ederson. Escanteio. Ai, Rudiger. Escanteio pra eles. Vem o cruzamento, tirou agora o Rubem Dias, tirou bem. A gente já domina girando o corpo ali bem. De novo. E de novo. Lá vai ele. Lá vai ele. Bateu cruzado. Passou pertinho, passou pertinho, passou pertinho. Olha isso, mano. Muito perto do gol, Vilani. Mas acabou se... Olha. Caramba, velho. Aqui veio roubar aqui em cima. Quase ficou com a bola. E o PSG, quando vai pro ataque, olha isso. Eles fazem um estrago. Quase, mano. Quase. A gente tá com uma sorte danada. A defesa do City, por enquanto, não entrou no jogo. Eles já finalizaram diversas vezes com chances claras de fazer gol. O time não entra no jogo. A gente domina, escapa no meio. Lucas vai jogando bem. Levou. A bola no Foden. Foden com ela. Pode rolar a tabela. Paul, Depou. Bola lá no Gertruida. Chave em cima, desarmou ele. Olha o Donnarumma saindo. Vai, Gertruida. Ganha aí, pô. Ah, perdendo a cabeça pro Chave. Todo teu tamanho, pô. Chave é mó baixinho. Donnarumma com ela. Ó o Donnarumma. Ó o Donnarumma. Se atrapalha o Donnarumma. A gente faz a finta ali no Lobotka. Leva. Tocou no Depou. Vem o Depou de cabeça. Vai com o pé, pô. Tá maluco, mano. Vai com o pé. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem com a minha cara. Pior escolha possível. Olha o Xavi. Agora foi desarmado fácil. Tira daí. Brigou. Boa. De novo. O City conseguindo escapar da pressão no meio campo ali. Já toca no Foden. Exagerei. Exagerei na força. O Rudiger é rápido. Opa. Errou. Soltou. Lucas vai invadir a área. Ele consegue. Ganhou do Stones. Tentou pro Haaland, pra fora! Inacreditável! É inacreditável! O gol perdido do Haaland! Caramba, velho! O City entra no jogo, né? O problema é a nossa defesa, ela não funciona. Mas a gente vai causando aqui problemas gigantescos pro PSG, que tá assustado, defensivamente falando. E aí é o perigo. Os caras já vêm moendo, mano. Novamente a gente consegue sair da pressão no meio campo aqui. A gente tá bem demais. Já toca no Foden. Fodenzinho, carrega. Segura. Tocou mal, Foden. Ô, Foden, acerta esse cruzamento. Ó o Xavi sozinho. Tô até voltando aqui, tô me matando, mano. Pra ajudar. Cruzamento, valeu. Valeu a ajuda aqui. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. A bola voltou pra eles. E já vem um time que passa meio ruim aqui. A gente sai da marcação. Escapou de novo aqui. Bonita jogada. Vai levando bem. Ele tá impossível. Que partidaça. O chute de direita. Passou perto demais. Ele vai destruindo o meio campo do PSG. Que partida, manos. Que partida a gente vai fazendo. Olha isso. Não foi tão longe assim, não. Um minuto. Ó, o Dembélé largou na frente. Dembélé vai ser um golpe muito baixo se a gente tomar agora. Ederson. Escanteio. Vem jogadinha curta. Dembélé se atrapalhou todo. Rapaziada, que primeiro tempo foi esse, hein? Só pra vocês terem uma ideia, né? 5 finalizações pra cada lado. A posse de bola do PSG é esmagadora. Mas o City conseguiu entrar no jogo, né? Depois daquele início meio pavoroso, a gente entrou no jogo. Autoriza. 45 minutos finais. Principalmente o camisa 10 vai jogando muita bola. Ele protege, o Haaland protege. Passa de Gertruida. Tá valendo. O juiz manda seguir.
E o Rodrigo errou o passe. Perdeu a posse. Gertruida roubou a bola. Rodrigo errou o passe de novo. Dois passes seguidos, né, Rodrigo? Aí tu quebra. O Gertruida ficou lá atrás agora, ó. Vai voltar aí pra ajudar. Volta aí. O Xavi vai levando todo mundo. Boa. Bola pro Rodrigo. Boa bola. Levantadinha ali pro cara não conseguir cortar. Vem o Rodrigo. Tocou bem agora. A gente acha o Haaland. Haaland. Desligou o Haaland. Ó, o Xavi Simons já tocou atrás. Do lado, na verdade. Ai, vai dar o bote. Dembélé vai soltar o pé. Ederson vai catar mais uma. Que partidaça do Ederson. Que partidaça desse goleiro aí, mano. Ó, o Dembélé com liberdade. Protege bem a bola. Perrone ganhou bem. Chutou lá pro outro lado, né? E aí, ó, deu certo. Aí, Haaland, capricha no passe. Dava pra ele ter corrido um pouquinho depois de tentar o lançamento, né? Boa, outra boa. A gente pode tentar arrancada. Se manda. Deu um tapa na frente. Tem um cara aqui correndo junto e consegue. De Lourenço. Recuperou bem, hein? Arrancada linda do De Lourenço. Olha a enfiada. Pedro toca no Mbappé. Xavi Simons. Caixa. É gol deles. O PSG consegue agora, deixa o City lá embaixo. Uma situação muito complicada. Eles abrem dois gols de vantagem de novo, né? Cara, esses dois gols de vantagem tá custando caro pra gente. Tenta a finta aqui, o De Lourenço marca bem. Já toca bonito. Não vamos desistir, não. Ah, Foden, toca certo, Foden. Também não pode acabar com tudo, né, City? Não pode desistir assim, marcar mal pra caramba. Isso. Escanteio pros caras de novo, mano. Dá pra ouvir que a torcida não gostou da decisão da arbitragem, Vilani. Dembélé driblou o Lucas. Escapou, tocou atrás. Olha o chute. Ederson. Sem falta. Toca bem a bola o PSG, Pedro. De Lourenço. Ederson. Vai que é nosso. Mbappé. Mbappé botou na frente, ganhou fácil. Mbappé. De novo ele, cara. De novo, eles viraram o jogo, gente. Eles viraram o jogo. O City entrou no modo bananão no segundo tempo. E olha o Ederson que pegou tudo, tomou esse agora, mano, no canto dele. Era dele a bola. E agora, hein? Teremos que fazer mais 3 gols pra ficar 4-2. Cara, eu acho que a gente vai tomar mais gol, tá? O time morreu. O time morreu. Só dá PSG. Impressionante. Cara, o time não consegue roubar a bola. Olha que o Mbappé tá brincando, velho. Tá brincando. Olha isso. A gente vai pra cima. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Faz a finta, toca no Loku que entrou agora. Aí perdeu fácil a bola. Olha a briga. Boa bola. Bateu cruzado. O goleiro ainda faz um milagraço desse, mano. Tem cruzamento. Oh, cruzou mal. A jogar desarmado no lance. Nossa, vamos tomar mais um. Olha isso. A Sense tem a chance de fechar o caixão. Fechou. 3-1 pro PSG. O City não consegue. O City dá uma pipocada gigantesca. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. 3-1. E aí ele soltou uma bomba. Tudo bem que desde o primeiro tempo o PSG foi empilhando oportunidades. Só que a gente conseguia criar, a gente estava chegando bem. No segundo tempo o time não criou nada, mano. Não teve mais força. 3-1, o PSG passa para a grande final e a gente está fora da final da Champions. É, lamentável o City. Bananão, mano. Lamentável. A zaga é uma mãe desse City. Essa temporada foi fraquíssima defensivamente do City. Fraquíssima. Olhando o desempenho aqui, 8.6. A gente fez o possível. A gente jogou bem, cara. A gente fez o possível pra ajudar esse time, mas não teve jeito. Agora é lamentar, né? Esse agregado ficou horroroso pra gente. 7-3 a gente tomou aí do PSG. Foi realmente um placar elástico nas duas partidas. E mereceu, né? Esse segundo jogo mesmo, olha, poderia ter sido aí 5-1, 6-1. Porque... foi um festival de defesas do Ederson. E aqui o contraste, né?
Ótima fase, rende prêmio a Cordeiro, mas o time não ajuda, pô. O time não tá ajudando. Vamos ver o que sobrou pra gente então, cara. A gente tem aqui o final da Premier League e temos aqui o jogo de Copa final também, que vai ser da Emirates Cup. A gente pode sair com o título se a gente ganhar essa final aqui contra o Fulham. É o que nos restou, porque a Premier League também é algo impossível. Bom, como é reta final, a gente perdeu a Champions, a Premier League tá bem ameaçada e a gente quer ter mais oportunidades aqui de ir para algum time, o que eu vou fazer? Eu não consigo escolher aqui nenhum time que eu queira ir, porque já tá no final da temporada. Me falaram isso nos comentários. Como tá na reta final da temporada, então não dá. Eu não escolhi durante a temporada, então meio que eu perdi a oportunidade. Mas tem vários aqui, times interessantes até, oferecendo contrato pro Lucas. O único que a gente encaixa e é legal é o Napoli. Mas, por exemplo, o Liverpool aqui seria um time legal, mas a gente não consegue encaixar por conta dos carrinhos certos. Outro time legal seria a Juventus. A gente também não consegue encaixar pelos carrinhos. Até o PSG, né? Numa dessa, PSG, com o Mbappé, Dembélé, daria pra fazer uma dupla legal, mas o estilo de jogo deles também não me agrada. Eles jogam o mesmo estilo de pressão alta do City e a gente viu que não funcionou pra gente. Talvez aqui seria interessante Napoli, Juventus ou Liverpool, nosso futuro, ou renovar com City, se a gente quiser aí tentar reconstruir City na próxima temporada, mas o time é muito irritante. Então, o que eu vou fazer? A gente vai voltar pra ponta direita pra conseguir cumprir os objetivos. Tá, a gente vai perder a posição titular nessa reta final, não tem problema, o time já tá uma zona, né? A gente vai voltar aqui a ser ponta. A moral nossa vai cair com Guardiola, também não tem problema. E aí, a gente vai dar uma olhadinha agora no nosso contrato. Eu tenho que me preocupar então de dar cruzamentos certos, não faltam muitos, tá? Então eu tenho que dar cruzamentos certos pra gente cumprir esse objetivo aqui. E olhando as recomendações, ó, o Aston Villa encaixa, o Leeds encaixa, o Napoli encaixa, o Liverpool só falta cruzamentos certos também, o Leicester encaixa, a Juventus encaixa e o próprio PSG encaixa. A gente tem muita mais opção agora. O problema é que a gente vai começar jogando na reserva esses últimos jogos, mas é isso, é o que temos. 2-0 pro City, a gente entra no lugar aí do Haaland no ataque, doideira. Ó o Depou. Já toca pro Lucas. Vamos tentar de fora da área. Explodiu na zaga. Bola pra ele. Vou tentar fazer o cruzamento. Fez a finta, girou. Caramba, mano. O cara marcou bem. Já deixei no Foden. Rodrigo Depou. Fora do cu, vai pra área. Vou tentar o cruzamento, manos. Vamos lá. Cruzamento pra ele, tirou. Vai voltar no Depou, perdeu. Da bola pra longe. Por que eu tô tentando cruzamento e não tô centralizando, sendo que eu sou atacante, né? Só pra tentar cumprir o objetivo de cruzamento certos. Então eu vou fazer isso nesses últimos jogos. O Leicester fica tocando a bola. E o City aí atrás marcando. E a gente não consegue ter oportunidades. A gente foi ali, pegou. Escapou agora bem. Cara, não vai dar pra cruzar, né? Ninguém foi. Ele se manda. Bateu firme! Pra fazer o dele. Pra fazer o dele. Estamos brigando pela artilharia também, né? Isso é importante. A gente tá brigando pela artilharia do campeonato. É, gol dele 3-0. Lá vai ele de novo. Cara, que isso? A defesa deles vacilou. Lá vem ele. Lá vem o camisa 10. Bateu no cantinho. Defesaça do goleiro, hein? Eu pedi a bola. Só pra tentar o cruzamento. Que isso, cara. Deixa eu cruzar. Vai acabar o jogo. Só quero cruzar. Ah, errou o passe de volta. Só queria tentar o cruzamento. Acabou o jogo. 3-0 pro City. Vencemos. Vamos ver que, como é que vai estar a tabela, né? A gente chega a 72 pontos. O Liverpool já tá com 78 pontos. Então, é isso. Não vai rolar. Eles têm mais vitórias que a gente. Não, a gente tá empatado com eles em vitórias. Só se eles perderem os últimos jogos. É a única esperança. Mas a gente vai enfrentar agora o Tottenham. E olhando a artilharia, tá interessante a briga. O Sancho tá ali, ó. Atrás da gente, 23 gols. A gente com 24, mano. Então, a briga tá acirrada aqui pela artilharia. Na assistência, a gente tá muito na frente. 20 contra 10 do Odegaard. Mais um jogo dessa vez contra o Tottenham. Vamos ver se o Guardiola vai botar a gente na ponta agora. Tá, 1-0 pro Tottenham e a gente entra na ponta direita. Beleza. O time do City é o time reserva. O próprio Guardiola já entregou de mão a Premier League. Doideira. Tottenham marcando bem. Vamos lá. Vamos soltar a bola e a gente tem que fazer cruzamentos. Ó, que nada a ver, velho. A gente não vai conseguir cumprir os cruzamentos, porque esse time também é horroroso, né? O time do City é horroroso, velho. Ó, a tabela saindo. Som. Invadiu a área. Bateu. Ederson. Saiu bem agora o Ederson, hein? Volta na frente.
Cruzamento, boa bola. Domínio do maluco, velho. Aí me quebra, né? A gente escapou de novo. Nosso objetivo é fazer cruzamentos certos. Não deu agora. Ai, mano. Vai, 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 briga. Isso. Três dedos procurando alguém. Vai ser chuveirinho o tempo todo. Vai ser chuveirinho. Alivia a defesa, como dá. Cruzamento agora lá atrás. Boa. Oliveira empata. O City tá com a menos. Agora que eu vi. E o detalhe, né? A gente consegue uma assistência e um cruzamento. Muito importante para os nossos objetivos no contrato. Gostei. Ó, o Oliveira, mano. Cabeceou bonito. Quase que o Vicário pegou. Ó, os caras chegando. A batida. Ederson. Escanteio. Tirou bem. Domina, sai. Ah, foi falta. Mano, ele nem acertou a bola, mano. Eu já tinha escapado do jogador. Beleza, né? Oliveira protege, gira. Fica sem saída, tabela. O time consegue sair de forma improvável dali. Vambora. Perrone. Ah, Perrone. Tá achando que é o Ronaldinho Gaúcho, Perrone? Não é o Ronaldinho Gaúcho, Perrone. Então não entenda essas coisas. Vamos lá, já toquei. A bola, o Davis é rápido, ele vem, a gente consegue ganhar. Eu quero o cruzamento. Eu quero o cruzamento. Boa, bola pro Oliveira de novo. Acertamos o cruzamento, é isso. Acertamos o cruzamento. Nossa senhora. Meu Deus do céu. A bola fica com a gente ainda. Roubada de volta, o ataque pode ser bom. Vem pra finta. Cruzamento lá no meio da área, tirou o Davis. Final de partida é isso aí, 1-1. Nosso maior objetivo não é a vitória, nossas chances de título já eram. O negócio é cumprir objetivos do contrato para a gente ter mais opções na hora de decidir o nosso destino. É isso, tá? Esse é o nosso objetivo agora, gente. A gente cumpriu dois objetivos e outra parada é tentar ser titular ali no último jogo, né? Acho que não vai dar. Eu acho que a gente não vai conseguir ser titular na final. Vamos ver aqui. Ah, mano, a gente precisa de mais um, eu acho. A gente precisa de pelo menos mais um ou mais três cruzamentos certos. Eu não sei ali se é 30, não dá pra gente saber, né? Pra conseguir ali o primeiro requisito ali, ó. Tá lendo? Tá vendo o contratinho ali, mano? Temos que lutar. Deixa eu ver. Lá no Liverpool. O Liverpool também, cara. Também. A gente vai ter que lutar por esse cruzamento agora nessa última partida. Não tem outra. A gente não vai ser titular ainda, o que é ruim. Provavelmente a gente não vai ser titular no último jogo. É a final. A gente só tem mais duas partidas na final da temporada, tá? Só que a gente precisa de, no mínimo, aí, três cruzamentos. Então a gente vai explorar essa jogada de novo. Vai ser chuveirinho o tempo todo. Entramos aos 55 minutos, isso é bom. A gente vai ter bastante tempo aí pra tentar isso. E o time vai ganhando de 1-0. Entramos na ponta esquerda. Tudo bem, vamos lá. Tá decidido. E o time também tá sem o Haaland, né? O Haaland não tem jogado. Já vai com ele, Lucas. Pedala. Já dá um tapinha na frente. Boa, a bola aqui. Vem o time. Vai chegando, Oliveira. Toca no Lucas. Rapaz, salvou ali, hein? Que tirada. Linda a finta. Levou. Tenta o cruzamento lá do outro lado. Quase que a gente acertou. Lá vem ele, Lucas, do outro lado agora. Não tem ninguém na área. A gente faz a finta. Faz o cruzamento. Boa bola, Bellingham na trave. Acertamos mais um cruzamento. É isso. Boa, brigou. Perdeu. Olha o vacilo. Cruzou de novo o Rodrigo. Será que contou? Contou, hein? Acho que contou. Pelo menos lá em cima deu bom cruzamento. Talvez venha a proposta por aí. Olha, boa bola. Vai fazer. Ederson salvou. Defendeu, a bola tá viva. Oliveira tocou bem. Toca bem no Lucas. Veio bem o Kerr, não deixou a gente correr. Querem um empate nesse final de jogo. Já toca bem no Bellingham. Se manda o Bellingham. Passa que passa, leva melhor. Toca no Lucas. De três dedos tentando o gol. Quase um golaço. Oliveira. Bola pra ele. Vai o Lucas. Cruza. Boa bola, Rodrigo. Perdeu o gol. Perdeu o gol. Mais um bom cruzamento. A gente vai distribuindo bons cruzamentos aqui. Espero que esteja lá servindo para o nosso contrato. Uma pancada de muito. Conseguimos agora interceptar o lance. Conseguiu chegar. Oliveira, Rodrigo. Com 34 minutos Bellingham. Lá vai ele. Natália Lara, craque da informação. Vai pro cruzamento de novo, bolão, Oliveira! Gol!
assistência perfeita. Perfeita. É isso. É isso. Faz assistência aí perfeita, mano. Olha, pedaladinha, escapou. Olha, eu nunca tinha jogado na ponta esquerda, né? Assim, nunca pensei em jogar na ponta esquerda. Eu vi que é forte pra gente, que a gente tem a perna esquerda. Então, pra ser um ponta armador, que cruza muito, dá lançamento ali, talvez seja interessante a gente pensar isso pra próxima temporada também. A gente sempre foi ponta direita, fizemos o meio campo ofensivo nessa temporada. A gente foi bem nessas duas posições. A ponta esquerda pode ser também uma posição interessante pro camisa 10. Vamos pensar nisso, gente. Dependendo do time que a gente for, ou se a gente ficar no City, né? É uma opção ser ponta esquerda. Boa bola. Tira ali. Antecipou bem. Bom corte. Haaland. O Haaland entrou e já perdeu a bola. Vai, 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 vai. Boa bola. Atenção, já toquei no Haaland. Bolão. O Haaland não se mandou, né? Pensei que ele ia acelerar, não acelerou. Rapaz, que mole da zaga. Olha o chute, Ederson. Acabou. O City vence o último jogo da Premier League. E agora, será que a gente cumpriu aí os requisitos? A gente fez vários cruzamentos certos nessa partida. Uns 4, eu acho. Vamos conferir. E a gente tem o final da Premier League. A gente cumpriu só um objetivo e saiu com o prêmio de melhor da partida. Já temos as premiações. Então vamos lá, hein? Jogador da temporada. Será que a gente vai ganhar? O City não teve uma temporada tão forte assim. Mesmo assim, a gente garante aí o prêmio de jogador da temporada Premier League. Realmente, com os números que a gente tem e como a gente jogou, esquece, né? Tipo, mais de 20 assistências, mais de 20 gols, mais de 40 participações em gols aí na Premier League. Faltou realmente o título, mas foi uma temporada de alto nível dele aí, fazendo de tudo para ajudar esse time aí meio zoado do City. E vamos lá, hein? Conseguimos cumprir o objetivo mínimo de cruzamento certo, então a gente bateu as metas. Tem tudo pra renovar. Não sei se a gente vai conseguir renovar com o City, não sei se eu quero renovar com o City, mas só pra lembrar vocês, no Barcelona a gente tinha conseguido cumprir todos os objetivos, não até o máximo. Tava igualzinho assim, ó. Tinha um objetivo que a gente tava ali no meio, mas a gente tinha cumprido. Mas não deu pra renovar com o Barcelona. Não sei se foi bug, sei lá o quê, mas não rolou. Mas assim, pelo menos cumprimos os objetivos aqui básicos do City, então creio eu que vai dar pra renovar. E olhando aqui os times que, né, vieram pra cima do Lucas, ó, Aston Villa a gente pode ir pra lá. Não quero, mas podemos ir pra lá. Leeds também, Napoli também, Liverpool também. Foi importante também aqui por conta do Liverpool, tá? Olha o objetivo que o Liverpool queria que a gente conseguisse aqui. Fazer 46 assistências na temporada. Os caras estão achando o quê? Mesmo assim, a gente meteu 38. Quase cumprimos esse objetivo deles. Leicester também deu. Juventus também. PSG, que eliminou a gente, também rolou. Tem esse time aqui, né? Que já tava desde o início. Fácil pra ir, mas a gente não quer. E agora entrou outro time na parada que viu que o Lucas não está satisfeito no City e falou: queremos ele pra próxima temporada. O Manchester United seria, mano, uma transferência bombástica, porque é o maior rival do City. A gente tem uma história no Chelsea forte. Eu respeito muito o Chelsea. Foi o clube que nos revelou. Agora imagina. Imagina. Imagina sair do City e ir pro United. Doideira. E também o Brighton, sonhador, apareceu aqui como outra opção. E aí? Vão dando uma olhada aí, vão pensando e vocês vão me ajudar na escolha, beleza? Bom, jogador da temporada, a gente tem que dar uma entrevista aqui e encare uma coletiva de imprensa pra falar aí, agradecer também. Foi uma temporada horrível do City, mas a gente conseguiu esse prêmio individual mostrando que a gente teve uma temporada forte individualmente. E na Premier League a gente terminou como artilheiro, tava com esse medo, né? Porque os últimos 3 jogos a gente fez um gol só, mas a gente foi o artilheiro ainda assim aqui com 24 gols. E na assistência também com 22 assistências. Temos mais um jogo para essa temporada, tá? Que vai ser a final da Emirates Cup, mas isso a gente vai fazer no próximo episódio. Então a gente vai ter a final, vamos ver quem vai ser campeão da Champions League, PSG ou Borussia, e vamos descobrir o nosso destino. É isso, amigos. Comentem aí, hein? Pra onde Lucas deve ir? Deve continuar no City? Deve ir pro Manchester United, Liverpool, Nápoles, Juventus? Comentem. Tamo junto e até mais.